gente, nós estamos no coração do Gonzaga, em plena na Costa 464, em frente ao Patiporanga, esquina da Tolentino Filgueiras. Olha só, o E-By-Shape, antigo Love e agora com um novo nome. Vocês estão vendo a Graziela Monforte aqui? O que ela está fazendo? É que ela não para, ela não tem sossego, é empreendedora, ela se associou ao Alexandre Carvalho. Graziela, você não para, não. Você tem rodinha nos pés, você não tem medo do trabalho. Aceitou o convite do Alexandre, é isso? É isso. E dessa vez, João, você teve uma participação especial. Porque você me apresentou ao Alexandre alguns anos atrás, num Réveillon, na casa dos meus pais. Exatamente no Réveillon seguinte, o Alexandre falou: Grazi, me ofereceram para comprar um salão. Mas se for para perder a sua amizade, eu não vou aceitar esse desafio. Eu falei: nossa, eu te ajudo. E ajudei descompromissadamente até o dia que ele me convidou para conhecer essa casa. E eu sabia que esse era o meu lugar. Olha, ele me convidou para ser sócia dele. Pela primeira vez na vida eu tive um sócio. Estamos muito felizes, graças a Deus, nesse novo momento do I. Agora, Alexandre, o que, que faz um cara de TI, um executivo de TI, trabalhava em São Paulo, de repente ele resolveu, se afastou do mercado um pouquinho, queria pensar em outras coisas e surgiu essa oportunidade? Exatamente, João. Na verdade, assim, como executivo de TI, eu gostava do que fazia, mas eu achava que tinha que fazer alguma coisa a mais para mim. Apareceu essa oportunidade, eu resolvi abraçar. Legal. E aí eu convidei a Grazi, porque eu sei do know-how dela, eu sei... Toda expertise. Exatamente, o sucesso que é a Shape hoje. Então assim, eu achei que era assim, e a pessoa que ela é, pouco tempo que a gente tem de amizade, mas eu já vi que era uma pessoa que eu me associaria tranquilamente. Legal. Então assim, foi o momento certo pra gente fazer uma coisa realmente diferente, uma coisa muito bacana. Que legal. E a casa já tinha excelentes profissionais, bem montada. Aliás, vocês deram um toquinho, mas a casa é muito aconchegante. São dois andares, vocês têm muitas cadeiras. Quantas cadeiras tem na casa, Alexandre? Hoje são 14 cadeiras. 14 profissionais trabalhando. Exatamente. E Grazi, você trouxe mais profissionais para somarem a esse time do antigo Love, hoje o E-By-Shape. Sim, João. A Lilian Sampaio trabalhou comigo por 7 anos e a gente costumava falar que em um momento profissional nós estaríamos juntas novamente. Isso está acontecendo agora e eu fico muito grata porque é uma pessoa que tem toda a minha admiração, todo o meu carinho. Excelente profissional. Excelente profissional. A Sheila Indalécio, que é uma pessoa visionária, antenada com a moda, com a beleza, empreendedora, minha parceira de muitos anos. E além disso, a gente conservou os excelentes profissionais que a gente tinha aqui nesse espaço também. Legal. Na verdade, assim, acabou até o espaço ficando um pouco limitado para a gente receber a todos, então nós acabamos transferindo os barbeiros que aqui estavam para Barber Shape. Você esteve conosco também. Sim, ficou linda, linda. Semana, e pôde ver o trabalho também que eles desenvolvem lá, super bacana. Provisoriamente, então, eles se transferiram para lá, mas ainda assim a gente continua aqui com o Gustavo, que também atende o público masculino com muita maestria, um excelente profissional. Não só ele, como os outros também atendem um público masculino, mas o Gustavo também sempre primou por esse atendimento e continua fazendo aqui conosco. E aqui no prédio, aqui na Costa 464, você tem estacionamento aqui no próprio prédio também. Durante as horas de serviço aqui, é isso? Exatamente. Durante o atendimento, o cliente tem o estacionamento disponível. Tem serviço de lanchonete também aqui? Nós temos um bistrô que serve algumas comidinhas, algumas coisas diferentes, bebidas. Gra, queria te parabenizar. Você realmente é uma grande empreendedora. Alexandre Carvalho, parabéns aí por essa virada. Também está fazendo um excelente trabalho aqui. E todo mundo convidado para conhecer o E-By-Shape aqui na Costa 464. Quem não conhece ainda, que venham, não é isso? Sim, muito obrigada, João, mais uma vez pela tua presença. Eu costumo dizer, é verdade, você nos dá sorte. Opa! É? E só assim, para concluir, dizer que o nome realmente é porque essa é a nossa intenção. O E é de nós, de união, de grupo. E é com esse espírito que a gente quer levar o melhor trabalho aos nossos clientes. Legal, Alexandre, parabéns. Obrigado, João.
Olha só, Lilian Sampaio, Sheila Indalécio, aliás, só aparece a Bull Derek. São tranças, é isso? Tranças, é isso. Sheila, vocês são profissionais, são cabeleireiras, certo? Então, na verdade, nós somos profissionais completos, né? Nós trabalhamos com coloração, com cortes, com mega hair. E temos toda a nossa equipe, nossa equipe de apoio, né? Que nós treinamos para atender nossas clientes com maior excelência. Agora, e você, Lilian, também serviço completo? Serviço completo. Muito tempo de experiência? Muito tempo de experiência. Passei um tempo fora, porque eu montei o meu negócio, estou de volta, né? Legal. Ao grupo Shape, na realidade, porque a gente é o I, mas é, tem uma participação da Grazi junto com a gente. E a gente se voltou, na realidade eu voltei, e aí junto com a Sheila, para a gente liderar uma equipe e fazer um trabalho diferenciado mesmo. Somando com os grandes profissionais que já existiam aqui no Lotus. Exatamente, certo? A gente está fazendo uma equipe assim, bem completa, né, com os profissionais que estão. Então a gente está desenvolvendo um trabalho junto com um grupo que está grande já, né? Exatamente. Você trabalhou muito tempo já na Shape, né? Já, muitos anos na Shape. Assim, saí, mas a gente nunca perdeu o contato, né? Eu, graças a Deus, a gente teve uma relação sempre muito completa, né? Eu saí para montar o meu negócio e com todo o entendimento dela. Sim. E aí eu sempre teve essa vontade, a minha admiração por ela e vice-versa. Então a gente voltou a se unir de novo para fazer esse grupo forte. Bacana. E você também trabalhou muito tempo na Shape 1, não é isso? Na 1, na 2, eu adoro fazer rodízio, né? Mas já tô lá 8 anos e é uma família que eu jamais queria abandonar. Então essa proposta de vir para cá junto com a Shape, então foi uma coisa que me deu mais conforto e perseverança pra gente fazer uma coisa bem legal. Descobrindo os segredos de beleza da Carla Guassaloca. Aliás, você está ótima, né? Parabéns. E você frequenta o I. Antigo Love, agora o I Shape. Que show, hein? É um lugar lindo, duas quadras do Smart, com estacionamento. Então eu saio do escritório, já saio de carro, paro aqui. Estacionamento? É, só pegar o selinho no final. Os profissionais são ótimos, eu faço cabelo com a Letícia, que é nova aqui também. Com a Sheila, fiz essa semana manicure, adorei. No, na Shape já utilizo também os serviços do César. Então, assim, esse caso de amor com a Shape já é grande, né? Oh, então você frequenta desde ali do Boqueirão até aqui o Gonzaga. Frequento tudo. Tudo. Eu falo que eu tenho dois amigos que mudaram minha vida. Um foi você, há 20 anos atrás, né? Quando você tinha um salão. Também. Decidi de se cuidar da vaidade, né? De cuidar mesmo esteticamente, né? Fisicamente. Como todo. Como um todo. E um outro amigo que ele falou, você não pode ir nem na padaria sem maquiagem. Aí eu falei, ok. Então a gente toma gosto, quando a gente pega um lugar gostoso, agradável, com pessoas com uma energia boa, um astral sensacional, quando as pessoas cuidam de você. Que legal. Né? Desde a Grazi, o Alê, todos os profissionais aqui trabalham felizes, então você vai estar com pessoas felizes. Energia boa. Eu gosto de estar com gente feliz. Só Gustavo Lamela, dispensa apresentações. Ele tem uma história muito bonita na área de beleza. Aliás, trabalhou durante muito tempo com o Ângelo, que hoje também faz parte da equipe Shape. E agora você começou no Love. Aliás, eu fiquei sabendo que você é um dos primeiros profissionais que veio trabalhar no Love e continua até hoje. Eu fui o primeiro a vir pro Love e eu sou o único que continuou até agora, firme e forte. Mas eu nunca me senti tanto em casa que nem eu tô me sentindo agora. Que legal. Nunca me senti tão bem que nem eu tô me sentindo agora. Gustavo, sua especialidade, a mulher senta na sua cadeira e faz tudo. Eu resolvo todos os problemas dela. Cabelos fracos, ficam fortes. Loiro, alongamento, tudo. Faço tudo. Os rapazes também. Que legal. Tô aí
há um tempinho já. Tive 12 anos com o Ângelo, né? Trabalhei 12 anos com o Ângelo, estou há 17 anos trabalhando na área e há 2 anos agora no Wii Salão aqui. A gente tem a gente consegue ter um intimismo com as clientes. É sensacional, cara. Eu estou muito feliz, muito bacana.